Consegue ver o screen? Yes. Tá legível. Yes. Thanks, guys. So, basically, em linhas gerais, já que a ideia é mostrar como o Flutter suporta o M-Pesa. Na verdade, não é, é mais o M-Pesa API que nós vamos falar. Nós podemos começar agora. Sou mais uma vez, sejam bem-vindos ao DevFest 2020. Tenho o prazer de aparecer mais uma vez. Thank you, organização e os demais. Hoje vamos falar de integração de M-Pesa numa aplicação Flutter. Eu chamo-me Igor Sambo, sou freelancer e demais títulos podemos ver numa outra altura. So, sabemos que estamos em momento de distanciamento, so let's just this, right? Without shaking hands. Sobre o M-Pesa API. M-Pesa API basicamente é uma API baseada em REST, que permite nós fazermos chamadas à plataforma de desenvolvimento da M-Pesa para fazer pagamentos. Acredito que aqui quase todos, se não todos, já usaram o M-Pesa. Então a ideia é permitir que essas transações sejam efetuadas, seja de nossa aplicação mobile ou web. Antes de nós seguirmos em frente, eu acredito que já deu para perceber como funciona o M-Pesa com a apresentação de mais cedo que com a PNDS, mas eu gostaria de também mostrar um bocadinho desse lado, então depois vamos seguir para a implementação. So basically, como viram anteriormente com PMDS, temos esta estrutura do site, right? Onde tem aqui a documentação, aqui eles explicam como funciona tudo, etc, etc. E sabemos que para usar isto, nós vamos precisar de uma chave pública e uma chave da API, uma API key. E isso vai ser codificado a formar um token para as chamadas. Então, existem várias APIs específicas falamos de tipos de transações que nós vamos querer efetuar. No caso, seria verificar o status de uma transação, reversal, C2B, B2B, B2C. Aqui a ideia é, a partir de uma transação já feita, verificar se ela já foi concluída ou se ocorreu algum erro, por entre outros detalhes. Reversal é como se estivéssemos a devolver dinheiro de uma transação que já foi efetuada e algo desta API é que tu podes não devolver tipo, todo o taco, né? Então podes definir um valor para poder devolver. O C2B, B2B, o B2C são módulos onde é o customer to business, business to business e business to customer, como já vem aqui explícito. Aqui é um módulo ou uma API para pagamentos normais de um consumidor para uma empresa ou para um negócio. No caso, se eu vou comprar algo, então eu sou o cliente e o negócio é onde eu vou comprar. Para a apresentação de hoje, nós vamos usar o C2B e o Carry Transaction. Do lado de Vodacom, eles têm implementação com alguns exemplos que são Java e Python. Explicam aqui como funciona. Bom, já vimos com o PMDS como funciona de modo geral, mas para poder dar algum ponto de contexto para alguns que se calhar não viram a apresentação mais cedo, eu vou começar aqui. Então, temos aqui a nossa base URL, temos o path e temos a porta para realizar a nossa chamada. Temos o content type, aqui os dados são mandados pelo JSON. Temos o token de autorização, que eu me falei, que é gerado a partir da public key e da API key. E temos o cross, que é para poder permitir que diversas aplicações possam ter acesso a este canal. Temos também aqui os parâmetros de requisição, que são o input transaction reference. Neste caso aqui, é como se estivéssemos a indicar a referência do nosso produto. Então, aqui como vem, pode estar a pagar uma TV ou uma bill,
ou pode estar a pagar um bilhete daqui do DevFest, por exemplo. Então, a empresa ou o negócio vai saber, por exemplo, fazer uma conta de quantas TVs vendeu, quantos bilhetes vendeu. Temos também o número de telefone do consumidor, no caso, de onde vai ser debitado o valor. Temos o valor a debitar, temos aqui a referência do coisa, a referência do para poder fazer o check de uma transação, digamos, específica, né? Então temos aqui o service provider, que é basicamente o código do negócio. Basicamente, este dado é importante que nós mantenhamos porque já é predefinido. Temos também os parâmetros de resposta que vão nos trazer no vamos trazer no coisa na resposta depois de efetuarmos a transação. Temos a conversão de, mas o que vai nos interessar neste momento, que eu vou usar para verificarmos alguns pontos, é o Transaction ID, que permite-nos verificar o estado, e a partir daqui nós podemos fazer o query. Ok, sem mais delongas, nós podemos seguir então para demo. Vou me envergonhar um bocadinho right now. Ok, para a demonstração, nós vamos usar o M-Pesa SDK Dart. Podem ver aqui no README que tem a documentação toda e podem ver os módulos todos implementados. Na verdade, eu acabei descobrindo que existem algumas coisas que nós devemos acrescentar aqui nesta API, ou neste plugin, digo. Bom, digo, devemos mudar porque acabei mexendo na produção deste plugin. Então, para começar, nós podemos criar um projeto. Eu já criei o projeto, deixei tudo pronto para não levarmos muito tempo na apresentação, que é para podermos ganhar um bocadinho de tempo. So, basically, iniciamos por adicionar a dependência. No caso, temos que adicionar aqui a última versão, M-Pesa SDK Dart, última versão. Tenho aqui. Depois disso, fazemos pubget. E depois vamos começar com a produção da nossa app. Temos aqui o nosso main. No main vamos run app, dev fast app, right? But essa app não existe, então vamos criar dev fast app and it should be. Ok. Done. So let's build our app real fast. Our team. Okay. Gosto dessa call. And then let's put our home. Okay. Okay, so basically this is our app. It's done. Until my bar vai aparecer aqui. Mas in meantime nós podemos continuar a desenvolver. Já temos a nossa bar, nós podemos agora ir para o body. Vou centralizar tudo. Vou colocar aqui. That's for percussion, single screen, hoje uma column. A ideia aqui é ter um campo para inserir um montante e um botão para efetuar pagamento. Então, vamos ter aqui uma coluna.
onde podemos ter primeiro o text field. Text field, right? Text field decoration. Good decoration. Int. Montante a debitar. Okay, sounds cool. And yeah, let's put our bottom here. Child text. Maybe I should have run this first. Tá levar algum tempo. Então, nós temos praticamente só podemos estar a ver pelo code right now, mas temos aqui o nosso text field, que é para colocar o valor, e temos o botão que é para efetuar o pagamento. Mas, tipo, a UI não é suficiente para fazer isso. Então, eu aqui acabei fazendo algo mais de princípio. This is not needed. Eu criei aqui um método para uma classe, um ficheiro, para armazenar uma token. Não vou mostrar porque tem lá o coisa. Tem lá as chaves, right? Aliás, aqui posso mostrar sim. Então, depois tem esse REST que tem as chaves. Então, o token, como nós podemos ver na documentação, é adquirido correndo esse. Depois de nós colocarmos o plugin disponível, nós então vemos para aqui, fazemos um import, we can delete this and do it from scratch, import mpesa and this. Depois podemos voltar a copiar isto, import mpesa. Podemos voltar a copiar isto e, como eu disse, já tenho a minha API guardada, então ele vai pegar, aliás, as minhas chaves, não API, as minhas chaves. Então nós vamos correr isto. A partir daqui nós já temos o token criado, a partir nós podemos entrar para ver, tem essa implementação do pacote, como podemos ver isto no nosso projeto, né? Então, esse é o pacote que foi criado. Nós não precisamos mexer com a encriptação, né, ou a codificação do token em si. After that, temos também esta classe, esta que está, eu dizia que estava a faltar na implementação do próprio plugin, que é para poder pegar a resposta. Mas logo, provavelmente, eu possa atualizar o plugin com o exigido que quem criou o plugin originalmente. Ok. So, a partir daqui, nós podemos continuar com o code. Nós podemos criar aqui um método para efetuar o pagamento. Para efetuar pagamento, nós podemos voltar para a page. Nós podemos ver aqui, C2B API call. Podemos copiar isto primeiro. Basicamente, é aquilo que eu ia explicando. É que simplesmente estava a fazer a importação. É o que eu ia explicando. Aqui temos a referência do pagamento, que é, digamos, o produto, no caso, we can put here ticket. Nós queremos vender tickets para DevFest. Aqui é o número que vai ser debitado. Eu posso pôr direto só para não. Aqui é o montante. Aqui eu vou criar. Eu vou criar aqui. Vamos lá. Vou criar aqui. Ok, let's.
third party reference e como isto não está criado, nós podemos criar esses average real fast. Something is okay. Those are strings. Aqui é o third party. We can put the first. O nosso negócio, right? O provider, eu vou copiar lá da documentação. Na verdade é 17, 17, 17. Mas podemos confirmar. Ok. Yeah. So we call. Nós já temos aqui. Mas o montante, se formos a ver, não tem nenhum valor. Então, temos aqui o nosso text field. Deixa eu só tentar correr mais uma vez. Temos aqui o nosso text field. Para podermos pegar o text field, eu vou usar o controller. Ok, não criei o controller, deixa criar, mais prático. Text editing. So, guys, eu vou aguardar um bocadinho, que é para a cena terminar. Yeah, it's cool that I'm reading this. Que é para eu. Acredito que ele não estava a terminar o run, porque ele sempre encontrava um erro quando eu fosse escrever. Ok, se eu tiver, a correr, podem deixar as dúvidas, então depois eu posso responder. Porque como o plugin já está criado, a ideia não é ir, tipo, explicar como é que as cenas foram feitas por detrás, mas para quem quiser aprofundar, pode entrar no repositório do plugin e pode ver mais ou menos quais foram as implementações feitas. Que é pra, porque a ideia foi abstrair a partir disto tudo e criar algo simples, que era simplesmente colocar os dados da requisição. Por exemplo, se nós formos a ver, nós podemos ir para o M-Pesa, acho que daqui é mais prático. Ok. Configuração do M-Pesa. Let me find this. Temos lá as chamadas todas HTTP, mas nós não precisamos de fazer a chamada de HTTP para o M-Pesa. As chamadas de HTTP que nós vamos fazer aqui no exemplo vão ser simplesmente para recuperar as mensagens. E se formos a ver, nós não vamos colocar nenhum contexto, não vamos colocar lá. Não vamos colocar. Então, não vamos colocar, digo. Não vamos colocar o header nem nada disso. Simplesmente vamos recuperar a resposta, porque toda a lógica já foi feita aqui deste lado. Então, isto é o que nós temos no plugin. Dentro do plugin, nós temos isto tudo. E quando nós efetuamos a chamada, nós vamos substituir esses dados
que é para podermos recuperar as respostas. Então, é a ideia da apresentação, é mesmo nós vermos como podemos fazer do lado da app direto. Igor, enquanto esperamos, talvez podemos conversar um pouco. Yeah, sure. So, yeah. So basicamente, por que Flutter com tantos frameworks de programação híbrida? Porque exatamente o cross-platform? Porque exatamente o Flutter? Basicamente, a ideia de usar o Flutter é mais pela performance que tem, comparando aos outros frameworks. Não que os outros frameworks não tenham nenhuma performance em si, mas o fato do Flutter é que ele comunica-se diretamente com a ARM do dispositivo, meaning não precisa de passar por nenhuma compilação de JavaScript. O Dart compila diretamente em nativo, não é necessário nenhuma espécie de, digamos, web service como Java, como os outros frameworks, por exemplo, React Native, que compila first em JavaScript, depois é que vai ter que fazer a tradução. Oh, nice. E tens alguma dica para quem quiser aprender o Flutter agora? Tipo, para quem não tem nenhuma ideia do que é Dart, nunca usou Dart, nunca usou Flutter e gostaria de aprender? Bom, basically, o Dart não é tão difícil, ou melhor, o nível de dificuldade depende muito de cada um, mas para quem tem, por exemplo, bases em JavaScript, bases com Java e outras linguagens, não terá assim grande dificuldade. Eu tenho bases com Java, então depois que migrei para o Flutter com Dart, no caso. E não foi difícil. Então, acredito que não vai ser difícil migrar. E também, como podemos ver, nós só levamos alguns minutos para criar a tela. Infelizmente, estou a ter algum problema com o telefone. Mas nós podemos ver que é bastante simples criar as apps. All right, awesome. Então, agora eu estou tentando correr com outro device que é para. Oh, ok. This is awake now. Ok, let me. Ok. Deixa só corrigir aqui um bocado, porque this is ugly. Ok. Dando continuidade, como eu dizia, aqui nós estamos a criar o controller que é para poder detectar as mudanças no coisa, no nosso text field. A ideia é efetuar um pagamento. Já temos o nosso payload. Payload basicamente é um objeto que permite nós transmitirmos toda a informação do nosso pagamento para o nosso plugin. E o plugin, como eu estava mostrando no repositório, é onde está armazenado toda a informação, no caso.
Se nós vamos a ver aqui no pagamento, nós temos aqui esse objeto, isso está no plugin. Então, para nós realmente efetuarmos o pagamento, nós precisamos pegar esse payload e mandar para os servidores do M-Pesa. E para isso, nós voltamos aqui para a página de plugin para fazer um copy-paste básico. Temos aqui. Esta é a inicialização do payload, right? Então, depois é que vamos efetuar a chamada. Para efetuar a chamada é que nós vamos precisar do nosso HTTP. Aqui podemos importar o pacote HTTP. E não só, também temos que importar o token que eu criei aqui deste lado. E não precisa se preocupar muito com essa lógica. Tem aqui na documentação tudo explícito. Por exemplo, o que eu acabo de fazer é basicamente isto. Eu acabo de criar um response que vem do pacote HTTP para poder ter o body, que é de onde eu vou ter o transaction ID que eu vou explicar lá adiante. Depois de ter isto, eu vou querer usar então o response, que é para gerar, que é para poder ter a resposta de volta que vem do servidor para poder verificar se realmente a transação foi efetuada ou não. Então, com a resposta, eu vou querer um transaction ID que ele vai retornar. Pois eu falei do Output Response que ainda não está disponível no plugin, porque eu acabei descobrindo que é necessário só ontem. Então eu acabei criando esta classe que nos retorna a resposta de volta do servidor como um objeto, em vez de nós temos que criar a partir da resposta crua, digamos, crua, né, do JSON. Eu aqui vou dar uma nomenclatura, porque eu sei que tem algum conflito com o pacote. Então, acabei dando essa nomenclatura aqui para eu poder saber que agora estou a lidar com o mesmo método deste pacote meu. Então, vamos tirar aqui o nossa resposta. Da resposta, nós queremos o ID. Depois de nós termos o ID, nós vamos então verificar se o estado dessa transação. Como nós vimos aqui na documentação, isto traz-nos. Esta é a resposta que nós estamos à espera, certo? Então vai-nos trazer algo como isto, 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 estes são os campos. E como vem aqui, isto é usado para nós podermos fazer a query para a transação a partir da plataforma que vai ser usada no caso. E depois de nós fazermos o set, isso significa que nós podemos então fazer o query. Podemos criar aqui um outro método, verificar estado. Aqui neste verificar estado, nós vamos usar uma outra abordagem que é query transaction status. Pegamos isto. Aqui não inicializamos nenhum payload, porque praticamente são os mesmos dados, então nós já temos os dados vindo desta resposta. Então simplesmente precisamos da resposta, vou aqui colocar a sync, que é para não perdermos os dados. This. Third party nós já criamos. O código. Input Query Reference é o Transaction ID que nós vamos usar. Então, o Input Reference representa, eu posso ver aqui para podermos ver melhor, representa o dado, é como se fosse um ID da transação. Então, a partir do ID da transação, nós podemos verificar qual é o estado dessa transação. Então, temos.
aqui. Então, nós podemos, a partir desse query reference, verificar qual é o estado e a resposta é algo como isto. E eu, para verificar, vou trazer aqui o status que traz finalizado ou não há nenhum estado ou algum erro do gênero. Então, vamos usar. Tem aqui cancelado, completado, expired, no status at all. Então, neste aqui vamos colocar o transaction ID e aqui vamos colocar o input que nós já criamos lá em cima. So, basically, this is it. Só precisamos agora, então, recuperar aquilo que é a nossa resposta. Para isso, eu vou usar uma resposta, like it's a variable. A resposta vai ser response, não, vamos ter o out response. Body, right? Status, como havia dito. Aqui precisamos do status. Isto não foi criado, we need to create. Depois nós temos criado, então nós podemos começar a trabalhar com esses para poder realmente funcionar. Então, antes de mais nada, nós vamos criar um change aqui, que significa que sempre que o valor alterar no nosso text field, então nós vamos estar a receber a partir do controller. Value, então depois do value temos que montante vai ser igual double, montante double, mas numa text field retorna-se uma string, então temos que fazer um parse value retornado. Então já estamos a recuperar o nosso valor para a variável montante e efetuamos o pagamento. Mas não temos aqui nenhum sítio onde nós vamos recuperar a mensagem. Então, nós podemos criar, podemos fazer algo simples, por acaso, como simplesmente chamar aqui verificar estado. Sabemos que ao verificar estado, nós vamos fazer um. Aqui é que temos que colocar um set state, como vamos usar na UI. Set state. Então, temos a nossa resposta a alterar baseando-se na resposta deste método aqui. Então temos que recuperar a mensagem. Podemos criar algo aqui, text field. Não, text, only text. Então temos a resposta. Se a resposta for nula, então podemos deixar algo como aguardando. Ok, aguardando resposta. And, ok. So, eu acredito que está pronto para ser testado. Let's see if it works. Okay, just one more thing. Só para. Só quero trocar o tipo de teclado. Input type. That's cool. Não, eu agora fiz o request para pagamento. O telefone que eu estou usando para o M-Pesa é diferente. So, let me just switch this para mostrar o que acontece. So, basically, recebemos esta mensagem aqui. Esta mensagem para dizer que okay, o foco não está a ajudar muito, nice. Let me just try. Aqui. Então temos a transação que é o DFS 2020 e temos o montante que nós colocamos aqui do outro lado. Eu vou agora digitar o PIN como é pedido deste lado. E então, ok, perdemos coisa. That's not cool. Perdi a conexão do device quando fiz a troca do source da imagem aqui, mas acredito que não vai demorar.
Não, so basically aqui temos a referência da nossa transação, aqui temos a referência da company e aqui temos a referência do temos a referência de Okay, I just forgot what is this. Let's wait to test the app. Eu vou partilhar agora o repositório do GitHub. Mas, aliás, eu depois vou partilhar os links necessários para efetuar esses testes. Eu acho que o meu laptop é um bocadinho tímido. Porque antes de vocês aparecerem, ele não fazia isso. Ok, vamos lá verificar se realmente está funcionando. Ok, eu agora vou permitir e. Ok, nós recebemos aqui deste lado que foi concluído com sucesso, mas aqui não trocou a mensagem. Então, that's something. But this is minor bug. Mas como podemos ver aqui deste lado, tivemos sucesso na nossa transação. Maybe we forgot. Ah, sim. Esquecemos aqui o await. Como eu disse, o async é membrana, nós não perdemos dados. A transação até pode concluir, mas nós não tivemos a espera da transação para fazer isso tudo, então ele simplesmente não vai pegar depois que esta transação específica terminar. Então, nós voltamos. Então, agora nós temos aqui o nosso exemplo completo. Então, como eu disse, nós íamos usar o get transaction status e o C2B, que era simplesmente para fazer um teste e verificar como funciona. Basicamente, nós só precisamos criar o nosso payload para efetuar, onde vamos colocar as nossas referências. Isso aqui nós podemos ter mestria depois que nós tivermos a trabalhar realmente com o negócio. E outra questão que nós podemos verificar quando nós estivermos a fazer nossos testes é que o montante não pode ser o mesmo em duas transações seguidas, nessa fase de teste. Então, a partir do nosso pagamento, nós vamos ter aqui o Transaction ID que vai ser nos trazido a partir da resposta desta transação. A resposta, no caso, é exatamente esta. Então, INS0 significa que o request foi feito com sucesso. Temos o nosso third party, que é o DFS 2020.
E por aí em diante. Esse tratamento dos códigos de resposta são códigos que nós podemos usar para tratar os sujeiros do lado do servidor, são bastante importantes. É simplesmente nós estudarmos aqui deste lado como é que eles funcionam, right? So, basically, guys, do meu lado, era mesmo isto. Passei alguma vergonha, como viram, o cell estava bugado. O meu laptop ficou um bocadinho tímido pela vossa presença. So, right now, let's go to Q&A. Thank you, Igor. Acho que tiveste uma questão logo no início da apresentação, que é por que existe essa diferença entre B2C, C2C e C2B? Por que não é só endpoint 1 para endpoint 2? That's interesting. Eu não tenho uma resposta clara sobre essa questão. Mas em termos, quando nós vamos ver lá a documentação, quando é B2C, é como se tivesse, não estamos a transmitir de um telemóvel, estamos a transmitir de uma referência que é a empresa. A empresa aqui, se eu não estiver enganado, nós podemos ver agora, é tratado como referência e não como um número de telemóvel como tal. But we can check this now. Então, como podemos ver aqui, é o número do customer. E a empresa em si é como se fosse apenas uma referência. Ok, sounds good. Acho que fora essa questão, não tens outra questão. A não ser alguém que pediu para partilhar o repositório no GitHub. Ah, sim. A partir desses dois links, no primeiro link pode encontrar o repositório do GitHub. E o segundo link é simplesmente o site do M-Pesa. Do M-Pesa, sim. Como podemos ver aqui nesse site, nós podemos encontrar aqui o GitHub. And please, just do this thumbs up. Ok, thank you. Acho que isso encerra a nossa sessão de Q&A. Great. Muito obrigado, guys. Acredito que depois disto nós podemos então interagir mais about this topic. Se existir melhorias para o plugin, estão livres de partilhar no GitHub, e para breve também vamos ir melhorando. Como eu disse, acabei acrescentando aqui um pacote que não está lá, porque eu realmente verifiquei que era necessário para poder recolher este dado. Porque antes o que eu recolhi era todo esse objeto, então não era tão cool assim. Dito isto, you can find me on Twitter. Basically, é minha main social media para discutir esses assuntos. E LinkedIn, meu nome. E Medium também, Elson02. So, thank you guys. Muito obrigado, Rosário e a Paula, por darem esse tempo aqui. That's